Compre e venda seus jogos na G2A. O link tá aí no topo da descrição. Clandestino, meu cacife, elas me chamam de patife. Já vem fazendo strip, arranco todas suas grifes, certeiro. E aí galera, beleza? Quem tá falando é o Patoff, sejam muito bem-vindos ao terceiro episódio da nossa série de Mad Max, galera. Sim, estamos aqui. É ruim, Vigias é bem ruim. Cadê meu carro? Cadê o carro? Cara, ah tá, eu tenho que usar o sinalizador, ok. Puf! Aí ele vem me buscar. Ótimo, isso é bem legal, isso é bem divertido. Ô filha da puta, tu tá maluco, véi? Ah, boa garota, ele foi proteger o nosso carro, gostei, gostei. O Chum é o nosso assistente aí, esquisito. E bora continuar polando o nosso carro, né, Leque? Que é nosso próximo objetivo. Opa, agora a gente pode instalar o pulso, o full, ok. A gente vem em oficina, a gente vai conseguir instalar um turbinho nele. A gente clica aqui em impulso. Com a ameaça reduzida, Shun agora pode instalar o impulso de nitro duplo com a sucata adquirida. Ok, 35 de sucata, é bem barato. E agora a gente tem um boost no carro, o que é bem maneiro. Ok. Tá tranquilo. Não tem mais nada pra mexer agora, eu posso só... Ok. Testar o impulso de nitro. Simbora então testar, eu queria realmente... É o... Eita porra! Caralho! Tomei dano de besta aqui, porque acabei batendo numa... Olha isso, mano. Ele dá um boostzão, velho. Se eu aperto duas vezes, ele dá dois boostzão. Caralho, aí sim, hein. O jogo de corpo. É agora, ó. Bora. Caralho! Caralho, pera aí, ô Chum. Você precisa arrumar o carro aí, se pá, viu, mano. Ih, tem vigias por aqui. Fudeu. Fudeu. Prepare o arpão, querido. Ou não precisa... Olha, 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 olha. Olha o outro aqui, ó, ó, ó. Blow! Eita, isso não deu muito certo, não. Cadê o arpão? Ai, peguei na roda. Puxa, não soltou a roda. Blow! Nossa senhora, mano. O que, que o arpão pode fazer? Caralho, o arpão não arranca a roda ainda. Era o bagulho que era mais da hora de fazer lá na... Nossa senhora. Dá uma resinha aqui, ó. E... Vai, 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 impulso. Caralho, cadê meu impulso? Nossa, tá só o pó, velho. Tá só o pó. Malucão, tá só o pô. Opa, opa, debrei. Hopeless. Agora vamos pra cima. Calma, eu preciso posicionar. Ah, garoto, já era. Explodimos. Ok. Trabalho do Justiceiro. As alterações no Magnum Opus estão indo bem, mas falta um coração. Eu preciso de um motor V8. Ok, nosso próximo objetivo então vai ser provavelmente... Nossa, olha o tanto de sucata que o carro soltou porque eu destruí, velho. O menu de melhorias do Max agora está desbloqueado e disponível. Nele você pode aprimorar os equipamentos e mudar a aparência de Max, além de adquirir novas ferramentas e técnicas de lutas usadas em combate a pé. Ok, então conforme o nível de lenda dele sobe, a gente vai ganhando mais. Amiguinho, vai dando uma geral no carro aí. Eu vou... Pode arrumar, pode arrumar, pode vir. Isso. Não, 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 ele vai arrumando, ele vai arrumando ali. Eu vou sair fora, eu vou só pegar aqui a sucata que caiu. Rolou um drop de sucata. E tem uma base lateral ali pra eu explorar. Enquanto isso ele vai dando mais geral no carro, o Chum Bucket. E eu vou até lá pegar. Olha, olha um pedaço do carro que eu destruí aqui, ó. Ok, deixa eu dar uma explorada então no menu do Max. Vamos ver o que a gente consegue melhorar dele. Técnicas são desbloqueadas ao aumentar o nível de lane do Max. Podem ser compradas com sucata, ok. Então, por exemplo, posso comprar uma jaqueta irada pra ele. A jaqueta número 2. Essa tá equipada. Se eu quiser outra...
Atinge o ranking de lenda, demônio feroz. Ok, então eu preciso melhorar um pouco. Gente, desculpa, rolou um pouco aqui do teste que eu acabei deixando aberto. Depois eu vejo o que é. Soqueiras, eu não posso... Bom, eu tenho a opção de melhorar as coisas, mas assim, não tem nada pra eu comprar, é a impressão minha. Sem proteção. Sofra 10% de dano a menos... Deixa eu ver, custa zero sem já... Oh, fiquei peladão, bonitão, tio! Mas foda-se, eu quero roupa porque me deixa mais forte, né? Vamos ser lógicos. Tá, eu acho que novo aqui só tem as técnicas. Isso é legal. Ó, eu tenho... golpe finalizador, isso é importante. O que mais tem aqui, ó? Tem uma outra técnica que eu vi, ó. Defesa de ataque de armas corpo a corpo, menos estando desarmado. Isso é bem bacana também. Técnica de luta, cara, eu quero o máximo que eu conseguir, porque... Ó, e ferramenta... Ó, dá pra colocar ferramentas também, cara, que legal. Pé de cabra eu já posso colocar. E aí, pra arrombar portas trancadas. Cara, ainda bem que eu já acumulei algumas... Algum pouquinho de sucata. Eu preciso juntar mais sucata, essa é a verdade. Cinto de munição, foda-se. Cabeça é pra mudar o visual, foda-se. Minha espingarda, foda-se também. Preciso melhorar também, mas de boa. O carro tá pronto, amigo? Acho que sim. Vamos lá no carro, então. Eu tenho duas bases pra dar uma explorada aqui perto. Mas eu acho que eu vou... Puta, não. Eu tô sem sucata, tá ligado? Aí se eu ficar sem sucata vai ser uma bosta. Vamos ver essas bases que tem aqui por perto. Tem uma por aqui, ó. Se fosse mais longe, eu até faria outra coisa. Mas, mano, tá do lado aqui, né? Novo inimigo. Lagartixa... como é que é? Deixa eu ver essa porra. Lagartixas batedores batem mais forte que lagartixas comuns, mas são tão fáceis de matar quanto desarmados. Ok. Portão frágil. Já sei como é que eu vou destruir isso aqui. Peraí. Eu entro aqui no carro. Mando um arpão. Cadê o arpão? Quero arpão. Arpão, arpão. Manda aqui, ó. E aí puxa agora o bagulho. Aí, garoto. De boa. Desconectamos o arpão e agora a gente vai fuçar ali e ver o que tem aqui no chão que eu descolei, velho. Ainda bem que eu vim com carro, hein? Então, beleza. Tem que descer nessa parada aqui. Vamos ver. Explorar, né, jovens? Vamos começar esse vídeo aqui explorando a parada. Vamos ver o que a gente consegue descobrir aqui nessas paradas subterrâneas aqui. Beleza. Descolamos mais uma sucatinha. Ai, ai! Caralho, ainda bem que eu fui rápido, mano. Opa, peguei esse aqui. Beleza. Zerro ela. Toma porradão. Nossa senhora! Eu consigo pegar o pedaço de pau dele? Consigo. Eita, porra, castigador, ó. Nossa. Nossa senhora. Corte na jugular e facada na nuca. Pô, o Max podia levar essa arma eternamente, né? Esse aqui é meio osso. Olha, agora eu já tenho como arrombar o bagulho com o pé de cabra. Eu tenho sucatinha aqui, deixa eu ver quanta sucata tem. Tem mais uma sucata e uma relíquia histórica. Tá tudo aqui dentro, aí tem munição, velho. Arromba, ainda bem que eu comprei os upgrades, brother. Olha aí. Ok. Relíquia história. Jensen, vizinhos ficaram malucos depois que a água começou a acabar. Eles juntaram algum tipo de união? Alguém foi morto. Eu peguei os cachorros e fui para a Marta. Não consigo te ligar. Venha rápido, Amica. Ah, tinha legenda, né? Eu me sofrendo ali pra traduzir, agora foda-se. Beleza, descolamos um cartucho de espingarda. E, cara, espingarda é treta de descolar, então vamos pegar esse negócio aqui e vambora. Na hora que eu for subir a escada, já era. Se liga, ele vai dropar. Cara, esse é um bagulho que eu fico meio puto nesse jogo. Ah, não, ele levou, ó. Demorou. Tô feliz agora. Vou usar o pedacinho de pau aqui por mais um tempo. Deixa eu ver se na hora que eu entrar no carro, se ele não vai dropar essa porra. Cadê? Aqui tá o carrinho. Deixa eu ver se consigo guardar. Eu não consigo guardar, hein. Dropou? Dropou. Uma hora ele ia dropar. Eu sabia que ele não ia carregar isso aí pra sempre, não. Bora. Tô vendo a areia ali embaixo, é fumaça. É do carro que eu destruí, né? É, do carro que eu destruí, ok. Opa, quase me estabaquei ali de novo. Então, meu objetivo tá pra lá, mas como tem mais um acampamento bem fácil de explorar aqui, vamos passar aqui bem rápido, mano. Aqui, ó, aqui tem um acampamento. Vamos aproveitar e dar uma sova nos caras aqui. Tô porradeiro pra caralho. Ó os caras jogando pedrinha, ó. Ó, ó. Oh, oh. Ah, não bloqueei, caralho, que vacilo, cara. Opa, ai, cacete. Pô, tô apanhando pra caralho, hein. Os mendigão aqui estão me sentando na porrada, os vagabundo. Opa, já era mais um. Porradão. Nossa senhora. Quebrei o pescoço do cara com esse soco, você é louco, mano.
Deixa eu ver, tem duas sucatas só pra pegar por aqui. Mas já vim, né? Já matei, já tive o trampo de matar os caras. Olha, olha, olha o trono do cara. Sério, esse mundo é muito cagado, né, velho? Na moral. O universo do Mad Max é muito destruído. Ok, estamos de volta no carrico. Eu estou vendo ali o ponto se pá meu objetivo. Vamos com tudo, leque. Ali é a garagem, né? É, ali é a garagem, simbora. Por que lado será que eu entro? Será que por aqui dá pra entrar por aqui? Turbeto ajuda Master. Bora, esse é o ponto. Chegamos na garagem, jovens. É só estacionar nosso carro. Cadê o cachorro? Cachorro! Cachorro sumiu, velho. Bom, foda-se, né? Tamo no esconderijo do Shun. Vamos ver o que ele tem pra nos falar. Vai começar mais uma missão, então simbora. Olha o dog ali. With his hands and the blessings of the sacred Illinois, she's come to life. My sweet angel combustion. What did I tell you? V8, not V6. Yeah, exactly. 8 is the magic number. You and me, we're gonna land a big chief, a bona fide bad boy. Huh? 429 cubic inches, 460 horses, holy rolling. Nobody could touch you on the blacktop, pay your night rate. You'd be evergreen, eternal, road tripping with the gods. Where is it? Gastown. Then let's go there. No, wait, wait, wait. You can't just go to Gastown. Oh, we need armor on my angel for that run. Yeah, yeah, it'd take a long time, too. I probably need to get a couple of... Cabbages! Get in the car. Fuck. Let's go, get in the car, come on. Pega o cachorro. O cachorro. Caralho, mano, puta que pariu, destruir o esconderijo, fodeu. Eu vou começar a jogar pela queda gráfica. Eita porra! Calmou, calma, calma, relaxa. Comecei me estabacando ali. Ai, ai. Vamos seguir eles, velho. Eu preciso só seguir. Tá falando pra eu não tá falando pra eu destruir, né? Senão eu arrebentava. Eles destruíram nosso esconderijo. Que filha da puta, velho. Caralho. O cachorro! Filhas da puta, mano. Somewhere we can rebuild. Jeet of the Great White, we can make a deal. Trust they don't kill us. Doesn't sound safe. Is that the best we can do? I don't think we have a choice, Zay. Caralho, velho, destruíram o esconderijo. Mataram o cachorro a princípio, né? Porque eu não achei o cachorro. This part of the Great White is Jeet's territory. Like everywhere else in this realm, it's been overrun by Scrotus. War boy camps and patrols are everywhere. Tá, abro o mapa pra localizar o forte do Jeet. É esse aqui que é meu objetivo, diga-se de passagem. Então não vai ser muito difícil chegar lá, não. Ó o carro, mano. Já a mudança de motor já fez diferença, já. Evil lurks behind every tool. Range, that's what we need. A shooter with some range. Our rifle barrel. Large caliber, yes. Real live bomb shot. Hard to get one. Perhaps these nimble black fingers are skilled in such metallurgy. Are you saying you can build me one?
If Jeet has the parts I need, I saw one dismantled once. It's not so complex. Tá, a gente precisa de um sniper e ele falou que ele consegue construir um sniper. Essa é a meta, né? Vamos chegar até a base do brother aí e ver se esse é o caminho. It's bigger than I remember. Was Jeet recognize you? Good chance he will. Yeah, well, but there are no friends nor favors in this wretched land. Nossa, o maluco que nem sabe se pá que a gente tá indo é a nossa única esperança de se estabilizar aqui no jogo. Que beleza, né? Ficou tranquilo agora, ficou seguro. Caralho, olha a base do maluco, mano. Ele construiu uma torre com uma ponte levadiça e pá. Pode crer que essa proteção é da hora, velho. Curti, curti. O maluco representou. Vai ter o próprio mundo dele ali, né? Pessoas e pãs. Beleza, estamos no forte dos Jeet. Parece um bom forte. Depois a gente mata ele. Vamos lá. Vamos fazer um acordo com ele, vamos ver qual que é a parada aqui com o Jeet, né? Não é muito de um carro. Você confia nesse pequeno scrap monkey? Por agora, não é muito de um stronghold. Careful. Opa. Don't want to insult a man in his own home. Listen, we used to rule this stretch, and now the warlord controls all and brings only death. Warlord? Scrotus. Scabrous. Killed, I hear. Sawed him up in the head. But his terror outlived. É a gente que cerrou a cabeça do cara aí, ó. I'll weaken their grip on these lands. You give us the use of your garage and tools. Boom! If I thought you could, you'd have a deal. And then... Gas town. Oh, one peep at the jaw will change your mind. What's the jaw? It's a gate you gotta pass to reach Gas town. Look for it yourself. It's in Dead Baron's Pass. Right before I do, do we have a deal? Yeah. You weaken the influence of that dead warlord, and we'll have a deal. Bom, já sabe como é que funciona, né, galera? A gente vai ter... Nossa, tem muita coisa aqui. Tá. Então a gente precisa falar com o Chum Bucket agora pra ele descolar o rift de prisão. Que tem aqui, ó, tanque de água, fazenda de larvas, caralho. Vamos ver o que ele pode fazer para melhorar o carro. Eu preciso do sniper, né? You build me that sniper rifle, then we head out. We have work to do. Praise me! Oh, just you find me the parts and I'll get cracking. É sempre assim. I have it, huh? I have it, Saint. And just help me find the requisite parts and some kind of a trigger mechanism. Okay. Caralho.
Vai ter exatamente o que eu preciso, coincidentemente, né? This should work. Beleza, então. Ele precisa de sucata também, né, que ele falou. Instalar o rifle de precisão. Bora então, monta aí, filho. Tá aqui o negócio. Ok, a gente seleciona o rifle de precisão aqui. Ele tá custando 40 peças, coisa que a gente tem de boa. Rifle de precisão básico instalado com sucesso. Ok, senhores. Long shot installed and ready for action. I'd say we've gained us an upper hand. Deixa um pouquinho de sucata aqui, já vou pegar. Porque, né? Ó, mais um de sucata por causa da minha habilidade. Aí sim, hein, mano. Preciso subir essa habilidade logo, porque o plano é bom. Só preciso de mais habilidade. Bora então, vai. Vamos. Já vamos pra caça. Ok, eu posso apertar pra baixo e equipar. Ah, porra, aí eu pego o rifle. Caralho, é um baita de um rifle, hein, mano. Aí eu mirei. Play, mirei. Opa. Beleza, aqui é de boa. Tem um pouquinho de automira aqui. Maneiro, maneiro. Ih, acabou o tiro já. Caralho, deixa eu voltar pro carro agora. Ok. Tranquilo, já vai dar pra brincar já. Eu preciso fazer um reconhecimento de um lugar. Dá pra fazer um salto irado aqui? Vamos tentar, velho. Se liga ao nível do salto, cuzé. Nossa, o dano que eu dei no carro. Cadê? Ah, não veio horda nenhuma. Tá. Calma aí, cadê o meu arpão? Se liga. Já é, Leque. Destruímos mais um. Eu vou lá pegar, ele vai arrumando o carro enquanto isso, porque eu tô meio boladinho. Eu tô meio zoado. Estou meio machucado o carro, pelo menos. Tá, eu preciso destruir tudo e eu preciso fazer um reconhecimento da área da mandíbula lá, que aparentemente vai ser meio osso de passar, viu, galera? Estou um pouco preocupado. Arrumou. O Chum Bucket é mó bom, mano. É um mecânico da hora, Leque. Eu curti o Chum Bucket. Deixa eu falar que ele quebra um galho quando necessário, viu? Ô, caceta. Pera. Turbão pra pegar a aceleração mais rápido. Vamos pela estradinha de terra aqui. E vamos lá ver como é que é o tal da garganta profunda lá. Garganta do mal, garganta escrota, não sei. Dá pra destruir esse negócio aqui rapidão? Vamos ver. Vou fazer o teste. Arpão, atirei. Agora é só dar uma puxadinha aqui, ó. Já era. Reduzimos a ameaça do jet aqui no território, isso é bom. Ah tá, é porque é meu outro objetivo, né? Reduzir a ameaça ao JIT, ao terreno dele. Ok. Temos sniper, temos algumas coisas perigosas por aqui. Vou tentar passar aqui. Olha, a rota de comboio descoberta, que da hora, mano. Então tem comboio por aqui. Caralho. Tchau, amigo. Ih, caralho, não vou aguentar não, mano. Tem muito carro. Caraca! Fudeu. Será que eu dou conta disso aqui? Calma. Caralho! Caralho, mano, tinha um cara ali em cima. Eu pensei que ele era o meu bichinho. Caralho, foda-se, eu vou correr. Eles fugiram, eu também vou fugir. Não, você tá louco, vai alertar o acampamento e vai dar merda. Corre. Caralho! Tô levando snipada aqui, mano. Você é louco. Caralho, você tá me tirando esse sniper, hein? Puta que pariu. Vou dar um gás aqui e fugir. Você é louco, mano. Caralho, mano, essa roda desse comboio aqui é foda, tio. Tem mais uma torre aqui, ó. Vamos destruir ela antes de qualquer coisa. Que merda, hein, mano. Caralho, eu não tô... Olha esse espantalho forte esse aqui. Vai, não. Já é. Deixa eu ver se ele soltou sucata. Soltou. Dá uma geral aí, tio. Eu vou lá pegar a sucata enquanto isso, velho. Eu tô tentando ser cauteloso pra evitar morrer, tá, galera? Porque eu já morri no jogo, o jogo não é muito fácil, tem um grau de dificuldade bacana, pelo menos por enquanto, até eu dar uma tunada no Max, no carro e tal. Então a gente tá tomando cuidado, vamos lá investigar o pico. Deixa ele consertar bem aqui o negócio.
Beleza. Eu não quero arriscar muito, tá ligado? Porque é foda, mano. O jogo é meio complicadinho. Você viu do nada, parece um comboio e os caras bem boladaço, velho. Tá, é mais ou menos ali que eu quero observar. Passar na estradinha por fora. Ô, esse jogo tá muito bom, viu? Na moral. Na moral, jovem, está atendendo as expectativas pelo menos por enquanto. Ok, lá em cima temos um sniper que dá pra deitar ele com a nossa sniper. Aliás, tem dois. Tem um aí e tem um pouquinho mais embaixo, que eu vi de longe. Ai, caralho. Fuck. Fugiram? Fugiram. Eu vi os dois indo pra cima, eu já, mano. Na dúvida, a melhor defesa é o ataque, né? Ok, daqui. Deixa eu pegar o sniper. Eu não posso errar. Deitei um. Cadê? Já era, caiu os dois. Demorou. Tô sem munição já, então agora eu preciso entrar. E vamos pra cima deles. Beleza, velho, já começamos a fazer a limpa externa, que eu acho que foi um passo importante nesta bagaça. Será que qual a chance de eu conseguir destruir isso aqui, de eu conseguir entrar aqui? Keep your head down. I'm gonna take a look. Tá. Please, hurry back. This is very, very bad. Tá, terreno tenso aqui. Eu tenho que tomar cuidado pra fazer essa missão aqui, velho. Chance da merda é muito alta. Subiu o bagulhinho, subi mais uma escada. A gente só quer ver mais ou menos o... Essa aqui acho que é a Vila da Gasolina, né? Que no caso é o meu interesse nessa parada. Ih, cuzão. Calma aí, tem escudeiro. O que é o escudeiro? Tá, eu preciso desviar da invertida e acertar ele por trás. Beleza. Ele vai tentar... Ó, aqui tem munição. Ótimo. Dois cartuchos de espingarda. Isso aqui foi do caralho de achar. Tentando ir meio que na moral. Tá. Pra matar esse cara, eu vou ter que esquivar dele. Uou! Ai, caralho. Por que apertou? Ai, eu confundi o botão. Eu confundi o botão. Uou, Mai! Opa, opa. Calma. Vê, ele tem que bater, ele tem que bater. Bate, bate, amigo. Peguei. Ah, não, mas não adianta nada. Ai, não, meu Deus do céu, confundo os botões. Tá, tem um cara chegando pelas costas, pelo jeito. Ai. Ah, caralho, mano. Tentar mais um balaço na cara dele. Opa, peguei. Aí, garoto. Opa, bloqueei com a arma, boa. Ah, não, caralho. Vou cair. Ainda bem que eu peguei o machadão do maluco, mano. Nossa senhora! Aí, entrei no modo fúria aqui, leque. Nossa senhora! Você é louco, velho. A hora que você entra no modo fúria, o bagulho fica louco. Deixa eu tomar minha aguinha aqui. Eita, porra. O grau da dificuldade aqui tá altíssimo, jovens. Tá altíssimo. Boa. Puxei de água. Saquear esse filho da puta aqui desse escudeiro. Achamos uma sucatinha, pãs. Temos uma relíquia histórica por aqui, bastante sucata, velho. Na real, achar essas paradas ia ser importante pra mim. Principalmente essa altura aqui do jogo. Mano, eu já tô mandando a invasão já, tô mandando bem. Tô com 3 balas da espingarda. Só usei uma no escudeiro, devia ter usado talvez até mais. Ia ser um pouquinho mais tranquilo. Ah, eu tenho que subir aqui. Saquei, eu matei os snipers e agora eu tô subindo na torre deles. Aliás, vai ser muito bom descolar uns tiros de sniper aqui, hein? Será que eu consigo achar fácil? A torre, se passa eu descer ela inteira, eu acho que eu pegaria o item raro ali que eu preciso. Ó, ali tem comida. Beleza. Tá. Isso aqui é a cidade, ok. Temos uns caras brincando, aqui tá o tal do portão. É, ó, é difícil atacar o bagulho. Esse é o ponto, tá ligado? Tem umas bombas e tal. O bagulho é 13 de entrar. Beleza. Olha como é a base por dentro, velho. A parada é, se a gente dominar isso aqui em compensação, a gente tá feito, né? Esse pico aqui ser nosso ia ser muito louco, parça. Tá.
Então a gente precisa fazer uma blindagem pro carro, é uma das etapas, a gente precisa potencializar ele. É, eu preciso deixar o carro boladaço, né? Eu não vou chegar aqui como se eu estivesse já mandando bem no jogo, porque eu ainda não tô. Quase apanhei nessa tretinha aqui, easy. Então eu vou ter que me planejar muito bem, senhores, porque é a hora que vem o ataque também, like, a gente vai ter que matar... Puta, vai ter que ser um processo longo, matar os sniper, derrubar o portão. Qual a chance de eu descolar mais uns itens aqui, mais umas relíquias da horas? Aqui tem mais sucaço, eu queria achar a relíquia, na moral. Relíquia me parece ter um valor bacana no jogo. É mais um colecionável, né? Mas normalmente... Aqui, ó, achei a relíquia, é isso que eu mais queria. Relíquia histórica dessa vez, vamos girar. E legenda. Zelda, este é seu avô Hank. É uma pena que você nunca o tenha conhecido, ele tinha histórias divertidas para contar. Não sei nem metade do que meu pai fez nos anos 60, mas sei que era tudo secreto. Ele estava trabalhando para o governo até 5 anos atrás, quando desapareceu em serviço num desses países árabes. Tão tristes. Essas guerras estão matando todos nós. E aí tá foda. Ó, 3 de 3. Eu já subi o nível para matador de estrada nível 8, jovens. Me segura. Tem mais um pouquinho de sucata por aqui. Não vou ficar me matando de pegar sucata não, jovens. Tá na hora de ir embora. Meu próximo objetivo é só voltar pro meu carro. E é por aqui, galera, que vamos terminando este terceiro episódio da série de Mad Max. Eu espero que vocês estejam gostando, porque eu estou gostando pra caramba de gravar. Se você tá gostando, não esquece de deixar o seu joinha. O link da playlist pra você não perder nenhum episódio tá aí na descrição. E também compartilhe e mande para os seus amigos, pois isso ajuda muito a manter as séries que você gosta funcionando. Beleza, jovens? Então é isso aí. Muito obrigado por ter assistido o vídeo até aqui. Um abraço do Patoff. Cheguei na saída? Cheguei. Só descer aqui agora. Eu vejo vocês no próximo episódio. Um abraço, até lá e valeu!